Amantes do automobilismo virtual, aqui quem fala é o Zaca no canal Dicas F1 2019. Vamos falar rapidamente e corrigir algumas coisas que eu falei nos vídeos anteriores sobre a nova atualização do Patch 1.09. Já está disponível PS4, Xbox One e PC Não recebi no campo de mensagem lá da Codemaster Dentro do jogo, Eu precisei acessar o blog aí De pets ali de notas Da Codemaster uh, Eles falam sobre o desempenho realista Que agora vai poder ser ativado aí nas ligas criadas Ligas de multiplayer A inteligência artificial que também agora pode ser desativada Ali ao usar os carros oficiais Em ligas, então são duas atualizações importantes Para quem tem liga de multiplayer Há um reequilíbrio de rating de habilidade é, né, Que envolve também A classificação de segurança e balanceamento de correções da progressão pendendo no modo carreira Ou seja, tinha muita coisa maluca aí Quem acompanha o canal da Ative Gamers aí Sabe que as forcinhas estão andando demais é, Eu espero que eles arrumem também essa parte de Um pouco mais de realismo na transferência entre os pilotos Mas nada informado nesse patch sobre isso Também um suporte adicional lá pro Fanatec Corrigido um corte de pista lá no Tomada de Tempo na França A gente lembra que no Tomada de Tempo Pode ver em vídeos anteriores que a gente faz aí Semanal dos melhores tempos aqui no Brasil Que... O GP da França tinha um tempo do Jorge Silveira 11, onde ele chegava na casa de um 26. Muitos pilotos no Mundial, no Global, também tinham esse corte de pista ali e ganhavam o tempo. Não, uma fraude do piloto, é uma falha do jogo onde ah, encontra-se a possibilidade de fazer um tempo mais rápido. Eles corrigiram isso daí. E vai, vai, vão notar também em vídeos anteriores, como no de tempo, que eu falei que envolveu cortes nos outros circuitos também. Mas na verdade houve anulação dos tempos que ah, de alguma forma estavam obtendo vantagem ali naquele registro. Por, por conta da aderência e também por causa do corte. Eu falei muito nos vídeos anteriores sobre corte, mas também por mudança de aderência e mudança de composto. mudar os compostos nos Estados Unidos. Brasil e México, com isso eles eliminaram vários tempos registrados no circuito. Vocês vão ver aí que muitos tempos foram apagados, inclusive o meu aí no circuito por conta da mudança de combustível do, do, do componente de pneu e também da aderência, por exemplo, na superfície ali fora da pista da aproximação dos, da curva do curva 12 no GP de Interlagos. Há ainda outras correções de bugs. Eles informam sobre essa mudança que é a principal aí do, da atualização que envolve o PID. Né, no modo carreira e também sobre os cortes de registro de tempo ali que foram eliminados, foram anuladas, as voltas quando o Brasil, Estados Unidos, Estados Unidos curto e também no México. É, não, também eles ressaltam, reformam. Quem quiser estiver perguntando aí, já perguntaram também em vídeos anteriores nos comentários do canal sobre a atualização do Albon e do Gasly na RBR. Isso eles vão implementar no jogo, e muito provavelmente no final da temporada. Tá? Porque pode acontecer algumas modificações ainda, então eles não estão seguros ainda, devem esperar terminar a temporada da Fórmula 1 para atualizar e ainda não tivemos a informação que muita gente também quer saber, que é sobre a F2 2019. A F2-2019 está prevista para um ou dois meses ainda. Eu acompanhei até uma transmissão do Baco no Armap, ele comentou sobre um evento lá na Challenge e ele comentou sobre isso que ainda está previsto, previsto a atualização dos elenques dos carros ali da. Fórmula 2. É isso que eu queria falar nesse vídeo para vocês. Espero que vocês tenham assistido algum vídeo anterior a esse e tenham alguma coisa informando informa sobre corte de pista. Entendo que as atualizações e anulações de voltas no tomar de tempo envolvem não só a de pista, mas também a aderência e o composto do pneu oficial para a temporada. Isso muda às vezes com o regulamento da Fórmula 1. E aí vocês conferem o final da volta do Bruno Sports, o um recorde na casa de 1,6, um uma volta sensacional que ele fez, mas que após esse mergulho, ele usa a parte externa da pista ali, isso vai mudar. Tem a, mudou a terência da pista, uma anulação vai ocorrer, a, vai acabar atrapalhando esse tempo dele e também para quem quiser interessado, ainda continuando aqui no vídeo, vai verificar também o setup dele, o setup que ele usou, que apesar da volta de ser lado o um setup com controle só com ABS ligado, com todas as assistências ligadas, tem um ótimo registro aí. Vamos ver verificar aqui a, a aerodinâmica ele usou na casa de 5 e 5. Né? Um carro bastante, quase que você tá padrão. Ali que eles da ajuda, eu já usava na casa de 4 e 5, uma baixa, né? um diferencial muito baixo. Né, diferencial muito baixo, então ele está sentando o pé aí, na hora de sair da curva o carro não correr nenhum risco de rodar ele está com o diferencial baixo, a cambagem ali o básico, embora ele use o tow né, na, na casa de 0.3 0.2, mais a cambagem ali, praticamente quase tudo no máximo, e também a suspensão, aí ele deixou bem suave a suspensão porque pega a zebra interlagos, a zebra um pouco alta de interlagos, e usa todo o espaço da pista, e usa a zebra o mais suave possível na casa de 1 em 1, né, a barra estabilizadora influencia muito ali, vai de piloto a piloto a usar um pouco mais alta, mais baixa é o equilíbrio do carro, né? Lá, lá, do deslizamento e tem a pressão dos freios. Ele usou bastante. lembrando que ele está usando a, o abs ali, então ele pode pesar no freio que as rodas não vão travar, então por isso que ele está usando aí na casa de 100%. Além da pressão dos pneus, aí ele usou até de médio para baixo a pressão dos pneus, seja, muito murcho, murcho bem os pneus ali para ter bastante contato com a pista. Esse é o vídeo que eu queria mostrar para vocês. Deixa um like, compartilhe, fiquem aí também com esse setup do Bruno e devem logo logo fazer um novo recorde para gente aí que esteja disponível futuramente no canal. Também a descrição do canal dele aí oficial do Bruno, se inscreva no canal dele lá para conferir outras hot lives. Um grande abraço e até a próxima.